Uma lei que institui a inspeção municipal de produtos de origem animal. O texto segue para a sanção do prefeito. O novo serviço vai ser subordinado à Secretaria Municipal de Agricultura e, com a lei anterior de 1995, todas as fiscalizações em empresas que produziam produtos de origem animal eram feitas pela Vigilância Sanitária. A diretora de abastecimento da Secretaria de Agricultura, Amanda Andrelo Costa Costa, explica que com a aprovação do projeto a pasta vai criar normas complementares que vão servir como base para o funcionamento desse serviço a segunda etapa seria a parte de elaboração dos regulamentos do serviço de inspeção municipal que é o que é, após a, a lei ser sancionada então o nosso órgão aqui de agricultura ele vai detalhar o funcionamento desse serviço por meio de, de normas complementares que a gente chama que são os decretos são as portarias são as normativas que aí vão detalhar né como esse serviço vai funcionar como o profissional médico veterinário que é o profissional habilitado a atuar no sim vai trabalhar né é... A análise, a aprovação dos projetos, dos registros, dos rótulos, dos produtos. E de acordo com a Amanda, o serviço vai inspecionar todo o processo de produção, isso desde a parte de criação do animal no campo até chegar à comercialização do produto final parte do trabalho que vai ser abarcado pelo sistema de inspeção municipal vai lá desde antes da porteira, vamos dizer assim, ali aonde é o, o animal está sendo criado, toda aquela parte de vacina e isso também ocorre em parcerias com órgãos do governo do estado, como a ADAPAR, por exemplo, até o momento em que o produto final, o subproduto Aquele alimento que é processado, transformado, é, chega para a parte de comercialização. E sobre os recursos humanos para fazer essa fiscalização, a diretora comenta que o município vai precisar contratar profissionais para a estruturação do serviço. Vai depender de contratação. Então a prefeitura terá que abrir, né, um edital. Nós vamos ter que fazer a contratação desse profissional médico veterinário ou profissionais, né. É, a gente está estudando a questão da demanda para ver quantos profissionais atenderiam a, a esse serviço e fazer essa contratação futura, assim como de repente um funcionário administrativo, um apoio técnico, para que essa equipe seja montada. E segundo a diretora, a estruturação desse serviço vai trazer benefícios para a cadeia produtiva de Londrina. Entre os principais benefícios de ter esse serviço, Funcionando de forma mais estruturada, com profissionais contratados especificamente para esse trabalho, ele ser realizado aqui na agricultura dessa forma, como está prevista na legislação federal, estadual, enfim, ele é um instrumento agregador de valor aos produtos de origem animal local e, em consequência, de, de modo geral, acaba aumentando a circulação de volume no nosso comércio. Enfim, né? Isso incentiva o, o empreendedorismo, é, incentiva a abertura de novas empresas e de novos negócios no nosso município também. A expectativa é de que até o final do primeiro semestre do ano que vem todo o serviço esteja estruturado, possibilitando o início da operação na cidade. 10 horas 48 minutos. Na verdade, eles estão se adequando, essa lei se adequou a uma determinação aí que já é federal e estadual para que esse serviço tivesse na Secretaria de Agricultura. Acontece que não tem nenhuma estrutura na Secretaria de Agricultura para fazer isso. Então, eu acho que a, a servidora foi muito clara aí, porque assim vai ser ótimo, vai ser lindo, vai conseguir acompanhar tudo caso tenha uma estrutura adequada. Isso aí Tá, tá bem claro. Né? A vigilância acho que vinha fazendo, acho não vinha fazendo esse trabalho. Né? Eu não sei que estrutura que eles têm lá para fazer isso. Para vigilância, talvez seja até bom, porque desafogue. Eles também têm muito serviço lá, é, não tem nunca o, o número de funcionários adequados para cumprir tudo. Eles correm quanto tempo? Como acontece em várias outras, outras áreas, né? como é o estudo criminalística, por exemplo. Atende mais de 100 municípios, aí corre para. Para fazer o que é mais urgente, para dar esse atendimento e nem sempre consegue cobrir tudo, né? Então, é, eles estão com essa expectativa de conseguir, em um ano, estruturar todo esse serviço, ter essa contratação de veterinários. Eu não sei se caberia isotecnistas também, enfim, para poder fazer esse trabalho, porque o principal nisso é fiscalizar, é acompanhar e fazer isso de uma maneira clara, honesta, transparente, né? Então, vai, vai melhorar bastante. Isso é uma proteção também para o consumidor, né? Que vai receber um produto é, que está dentro das normas e tudo mais. Agora, a gente precisa ver qual é a disponibilidade da prefeitura para essa adequação. E quando isso vai ser feito? Isso vai ser feito de maneira rápida? Se precisa passar pela Câmara? Acredito que sim, algumas coisas sim. Então, tem que agilizar para que a gente tenha aí, nesse prazo de um ano, todo o serviço estruturado.